Você está ouvindo o devocional diário Leite e Mel, organizado por Joel Bick e disponibilizado pela Eden Publicações. "26 de agosto. Até os cabelos todos da cabeça estão contados." Mateus 10:30. Não aplicamos nossas mentes como deveríamos à perfeição absoluta de todas as obras de Deus. Todos os crentes reconheceriam prontamente que Deus cuida de seu próprio povo, mas estamos muito contentes com uma vaga aproximação. O que precisamos fazer é elevar nossos pensamentos sobre a proteção paterna de Deus ao mais alto nível possível. É isso que nosso abençoado Senhor está fazendo por nós nas palavras que formam nosso texto acima. Até os cabelos todos da cabeça estão contados. Esta é uma afirmação surpreendente quando você para pensar nisso. Deus está de posse de um conhecimento completo, perfeito e totalmente detalhado de nosso corpo, nossa mente e nossa alma. Ele está de olho em cada faculdade de nossa alma e corpo o tempo todo. Devemos admitir que nem todos vivemos sempre na percepção consciente, ou mesmo semiconsciente, dessa verdade revelada. Se o fizéssemos, estaríamos menos preocupados com o que as pessoas rudes e não espirituais pensam ou dizem de nós. Estaríamos menos ansiosos com o ódio deste mundo contra nós, porque somos o povo de Deus. Parece certo que fatores como os acima estavam presentes na mente de nosso Senhor quando ele deu esse ensinamento a seus discípulos. Um pouco antes, ele havia dito aos discípulos: "Não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma." Verso 28. Enquanto supusermos que Deus está remoto e distante, ficaremos aterrorizados com o pensamento do martírio. Mas se Deus está no controle de todos os eventos e está observando cada respiração que damos e está ciente de cada vez que piscamos, ganhamos coragem para enfrentar o mais feroz dos inimigos. A graça de Deus será suficiente para nós em cada nova provação da vida. E quando chegar a nossa hora como crentes de deixar esta vida, experimentaremos a ajuda de Deus ao cruzarmos o rio da morte. Podemos não estar enfrentando perseguição flagrante em nosso país por nossa fé cristã hoje, mas podemos enfrentá-la algum dia. Como é bom saber que Deus está infinitamente presente, sempre, com todos os seus filhos. Com esse pensamento, devemos ser ousados como um leão para confessar a Cristo diante dos homens. Você ouviu o devocional Leite e Mel. Para mais recursos como livros, e-books e artigos, entre no site www.edenpublicações.com.br.